hoje é um dia muito importante para Santa Rita do Velasco, principalmente ao combate do Covid, né? Hoje é um dia que concluímos a vacinação de todos os profissionais da educação. Nós já temos todos os profissionais da saúde e a segurança, todos vacinados hoje no nosso município. É um dia muito importante sim, porque a reivindicação era muito grande, principalmente dos professores, alguns lugares não queriam ir dar aula por motivo, só iam para a sala de aula quando tivesse todos vacinados. E nós conseguimos concluir isso aí hoje para nós aqui. Santa Rita do Velasco hoje está de parabéns. Parabéns todo o pessoal da saúde que não mediu esforços para vacinar todos eles. Hoje nós estamos numa quarta-feira à noite aqui. Acabaram agora de vacinar os últimos aqui, então é um dia importantíssimo para Santa Rita do Velasco. Parabéns todo o personagem da saúde. E parabéns os vacinados também, que são nossos professores da educação. Toda a equipe, não só professor, toda a equipe da nossa educação de Santa Rita do Velasco. Para nós, essa tarde tão especial, um dia histórico, né, vamos dizer assim, principalmente para o município. Estamos entrando aí entre os municípios do estado de Mato Grosso, entre o primeiro praticamente, e vamos conseguir vacinar 100% da nossa demanda. É muito gratificante, é um momento esperado, um momento único, através de várias lutas que a equipe da saúde está tendo, vários enfrentamentos. Quero aqui agradecer realmente a Secretaria Municipal de Saúde, toda a sua equipe, o gestor, todos aqueles que fizeram com que esse momento fosse possível. Eu, sinceramente, esperaria que mais tempo, né? Nós íamos aguardar um pouco mais, mas sabemos da logística, da dificuldade que todos os secretários estão passando nesse momento. Mas para nós é um momento muito importante, vai trazer um pouco mais de segurança para os profissionais da educação, né? Um pouco mais de qualidade, de ânimo, autoestima aumenta, né? E quem ganha com isso são todos os nossos alunos e o processo educacional, o qual agora nós começaremos a planejar novas realidades, né? Com maior segurança, com maior tranquilidade, com maior calma e teremos mais forças para enfrentar esse momento da pandemia, né? Não iremos acomodar, porque nós sabemos que esse é o primeiro passo. Os cuidados, os protocolos, eles ainda continuam, né? Mas agora com uma segurança maior. Então aqui eu parabenizo os profissionais, né, que se vacinaram, né? Aqueles que porventura optaram em não vacinar, né, a gente também respeita, porém orienta da necessidade, né, porque é o que nós temos hoje, né? É o que nós temos hoje, uma garantia para que nós possamos enfrentar, né? Nós estamos aí no meio da segunda, da terceira e da quarta onda, que pode vir deixar rastros muito negativos na sociedade, e nós estamos aqui em Santa Rita do Velasco privilegiados nesse momento, né? Nós estamos recebendo um presente nesse momento, na luta da pandemia, no que se alastra, envolvendo todo o contexto mundial, né? Então, a educação, em nome da Secretaria de Educação, agradecemos esse momento, né, tão esperado por todos os profissionais de educação, em todas as unidades educacionais, que vai nos transmitir segurança aos contatos dos nossos alunos. Desde já, então, eu oriento aos pais que continuem confiando nesse processo, né? Às vezes muito lento, mas aqui ele está ganhando uma proporção muito grande. Nós temos uma demanda muito significativa já vacinada no nosso município, o que faz com que nós possamos assegurar qualidade de vida para a nossa população. Aos demais que não vacinaram, espero que se mantenha se distanciado, em isolamento, né, evitando aglomerações, para que o momento de vocês venham com muita confiança, com muita segurança, pensando no outro, pensando em si, pensando no desenvolvimento, porque aqui nós estamos plantando vidas, né? E esse é um momento de vida que nós estamos analisando nesse contexto atual. Parabéns a todos. Hoje fizemos um mutirão com 3 salas equipadas, com todo mundo apto, que todo mundo fez curso para fazer imunização. A gente está fazendo uma imunização em massa hoje nos professores e toda a equipe da educação. Então a gente vai vacinar quase 100% da equipe.
Hoje, as únicas pessoas que ficarão de fora são aquelas que estão com suspeitas de sintomas gripais, que estão com suspeita de Covid, e aquelas que se negaram a tomar a vacina. O restante está sendo todo mundo vacinado. A gente agradece nesse momento o apoio da equipe por estar após o serviço trabalhando, todo mundo unido, todo mundo se dispôs a vir trabalhar. É muito importante isso também, a equipe estar junto, unida. E agradeço também a gestão, que nos deixa, nos apoia a fazer essas campanhas mais rápidas, para a gente conseguir imunização. Nós também estamos recebendo muitas doses, mais do que o esperado, a nossa população de comorbidade superestimada. Então, nós estamos somente aguardando o Estado liberar para a gente começar a vacinação de 18 a 59 anos, lembrando que a gente começa primeiro dos mais velhos, depois dos mais novos, e a gente continua vacinando os idosos que têm mais de 60 anos e também as comorbidades.